E
Cabraia, que Alô! legal! Que demais, obrigado. Não tem apresentação, não tem nada, é isso? Só entrando. É isso aí. O Cid é estrela? Ele não vem? Ele precisa ser anunciado? Ele entra depois. Ficou por último. Muito bem! Agora sim! Onde quer sentar, Cid? Como é que é a disposição aí? Sentando no branco aí, ó. Como vocês quiserem. Só acabou não, já. Senão a gente vai ficar misturado. Tem disposição eu nenhuma. Vou interferir aqui. Pronto. Boa noite, galera. Olha aí. O que, que é isso? O feio? Você fez? Muito você bem. Você tem um tênis personalizado? Ah, achei que a frase ia terminar no... Você tem um tênis? Porra. Tenho. Você conseguiu comprar um tênis Consegui. Trabalhando com blog? Pois é. Você tem um tênis? Como assim? Bom, acho que podemos começar. Podemos. Porra, mas a galera tá meio morta, né, velho? Pois é, né? Vamos animar. Pois é. Uma salva de palmas aqui para o palco principal da Campus Party. Vamos lá! Lá da cara? Campus Party! Aê! Agora começou. Não. Agora sim, porra. Foi fraquíssimo. Foi fraco ainda? Porra, tem não salvo, não ouve, Jovem Nerd. E aqui foi esse gritinho de nada? Tá bom. É verdade. É verdade. Quero vontade, bom, empolgação, quero cadeira subindo. Porra, calma. Peraí, deixa eu filmar. Que acho que. Quando aí, filma, se, o pessoal aí, se anima. As pessoas gostam de aparecer. Quer ver no Instagram. Aparecer. Que é a ilusão que vai aparecer no Nerd Office, aí a galera se anima. Quem gritar mais alto vai ser até a thumb do vídeo, hein? Olha. Atenção, só avisa aí. 3, 2, 1. Lada, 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 Campus Party! Agora sim! Agora melhorou. Agora começou essa porra. Agora até arrepiou os cabelinhos. Muito bom! Senhores, parabéns. Olha só. Puta, que isso? Caralho, você Zagal. Sentou no copo d'água, Zagal. Parabéns. Foi rápido. Você acha que tá mais leve do que você tá. É. Não tá tão calma leve, aí, pô. Não. Calma aí. Não tá tão leve, não. Foi mais rápido do que eu esperava. Cadeira, ah, agora foda-se. Agora, né? Filho. Agora? Já sentou mesmo, né, cara? Foi mais rápido do que eu esperava. Caraca, gente! Foi pegadinha! Do Não Ovo, a gente preparou essa pegadinha pra você! Essa era a trollada de essa 3 anos! Essa era a trollada do Cid! Faz você 3 foi trollado! Anos que ele tá esperando esse momento! Você foi trollado! Web trollado! Muito bem, gente, a Campus Party fez isso, uniu o Nerdcast Não Ovo aqui. Legal, né? No palco Feel the Future. Na verdade, a gente já tinha feito isso antes, né? Então... Exato, é um repeteco. Não é nada, é novo, assim. Novo, é, novo. Mas é ok, é. Ao vivo, ao vivo. Ao vivo, ao vivo. É, ao vivo. É, exatamente. A contragosto? A contragosto. Contragosto nosso. Eu queria um pouco só pra mim. Nossa. E é isso que aconteceu, mas muito obrigado aí pelo convite mais uma vez. Muito obrigado. Cara, vocês lembram qual foi a primeira campus que vocês vieram? A gente veio na Campus Party número 2. Brasil número 2. Porque a primeira eu nem sabia, só soube depois meio que rolou o negócio. A gente viu na Globo. Viu na Globo? A gente viu no noticiário, porque, né? E mesmo não, assim vieram na 2? Mesmo viemos, assim. Viemos assim que o Marco Gomes falou... Nossa, é muito legal, vocês têm que ir. E mesmo assim, você vira na dois? Tinha uma menina que apareceu na reportagem segurando o livro A Batalha do Apocalipse, por isso que a gente veio. Ah. A gente falou, nosso público está lá. Boa. Construa e eles eu virão. Lembro, olha o que eu lembrei. 3, 2... Não. Tá cortando aqui, ó, a Madonna do Cid. Ah, não vai dar. Deu? Deu. Eu lembrei de uma Campus Party que eu vi uma vez... Que o Jornal da Globo queria me entrevistar. Falaram, não, entrevista aquele cara, que aquele cara é foda, não sei o quê. Daí eu fiquei mexendo, né? Aí falaram, não, vou entrevistar. Só que a entrevista dos caras, obviamente, era pra fazer a gente passar vergonha, como sempre é. Ah, é? Ah, sempre é, né, cara? Olha só os nerds, como eles comem, como eles dormem. Sempre é assim. Não, tá o cara babando na frente do computador. Veja como ele é nerd. Ficou os mongolão lá. É sempre pra gente passar vergonha, matéria na televisão. Aí eu já fiquei meio assim, puta, será que eu vou passar vergonha? Será que eu não vou? E aí a menina falou assim, você vai andar pelos corredores da campus e a gente vai filmar de longe e vamos ver se alguém te reconhece. Putz.
E aí eu fiquei numa pressão, né? Eu falei, mano, imagina, eu vou passar lá e ninguém reconhece, vai ficar feio, né? Uhum. Daí o que, que eu fiz? Eu combinei com uma amiga nossa, falei assim, ó, eu vou passar no corredor, e aí você vem, mas você vem como se eu fosse um superstar e me agarra e pula no meu pescoço. Só que assim, você tem que ser bem o mais idiota possível. Vai sair na Globo. Como realmente seria um fã, meu. Então seja o mais idiota possível. Tá falando, não, beleza. Aí começou a reportagem e tal, daí eu dei dois passos. Ela veio, ah, não sei o quê. Daí a mulher da Globo, sei lá qual que era, o Jornal da Globo. Jornal da Globo veio. É, Jornal da Globo veio. Você é fã dele? Ela falou, depois do Harry Potter, ele é a pessoa que eu mais gosto. Conseguiu o objetivo. Conseguiu. Conseguiu. Saiu a reportagem. Que maravilhoso. Saiu. Que lindo, que lindo. Não, a gente também já fez um negócio aí. Fez algo igual, deve ter sido o mesmo ano. Merece a mesma lenga-lenga, só que a gente não teve essa sagacidade. Vai andando pelos corredores. Não era o programa da Xuxa? Na época, ela tinha um programa de adolescentes era da Xuxa, e tal. Isso aí. E a gente saiu no programa da Xuxa. É isso aí, olha aí. Mas, cara, essas reportagens do nerd é sempre uma desgraça. É. Eu fico revoltado quando vai eu ter. Se não, já teve. Ter. Já tá tendo agora. Ah, a imprensa é ali do lado, ó. Olha aí. Já dá, o pessoal da imprensa tá ali do lado, ali, ó. Tá tendo já dá pausa pra eles. Sabe. Mas olha só, eu lembro que Campus Party, no início, a gente vinha e a gente fazia, editava Nerdcast aí nas mesas e tal. E aí fazia a gravação dos e-mails com a galera, era bem maneiro. Mas com o tempo, as pessoas começaram a conhecer mais Jovem Nerd e começou a ficar mais difícil. Sim. De sentar e trabalhar e sabe, e ficar normal que nem um campuseiro. É. E aí eu lembro que eu tava editando. Normal que nem um campuseiro. Não, normal. Essas duas palavras. A gente veio pra cá, a gente dava palestra, mas a gente era campuseiro, que nem todo mundo. Ah. Que era... só, não, a gente nunca ficou aqui no dormindo campo. Na barraca. Não. Mas o. Quando banho. O coletivo ali. No bebedouro. É. O bebedouro. Gente, olha. Assim, é uma coisa que a gente já conhece. A gente é veterano de Campus Party. A gente veio todas, menos a primeira. A gente toma em banho, por favor. Hoje é o primeiro dia, é normal. Bem tranquilo, tá fresco. Quem é que é a primeira vez aqui na Campus Party? Então, olha aí. Não. Aí sim, Carla. Ó, tem que filmar isso aí, Carlinha. É a renovação da Campus Party. É isso aí. Tem que filmar essa pergunta. Mas isso é muito importante. Banho. Porque é uma parada, galera. Tem uma galera. Sempre. Porque vocês vão perceber, os dias vão passando, as coisas vão ficando mais esquisitas. Não, tem umas regras importantes. Já vocês são novatos, né? A gente já vem aqui todo ano e tal. Desodorante é muito importante. Muito importante. Muito até importante. Com a gente, já que é depois, aí vamos tirar foto, não sei o quê. É. A gente se fode pra caralho. Porra. Não é quando não? O cara é mais alto. Que eu sou baixo. Aí, quando ele é mais alto. Você vira um desodorante rolando, cara. O cara vem. Já o sovaco dá uma encaixada. A sovaca prende suvaca. Aqui. Assim, ó. Agora, aí ele prende aqui, ó. Feito pra encaixar. E aí não sai nunca mais. Nunca mais. É complicado. Porra, tem uns malucos. Tem uns caras, por exemplo. Eu lembro de uma Campus Party que eu fiz um painel em 2013, eu acho, sobre fake news, em 2013. Olha, que cara, frente do seu tempo. Eu tô muito à frente. Não foi quando você matou o seu barriga? É. Não, foi em 2012 isso. 2012. Nossa. 2012. E aí tô falando não sei o quê. E aí eu fiz uma pergunta que eu falei, nunca que vai acontecer. Eu perguntei assim, alguém trouxe uma impressora matricial pra Campus Party? E levantou a mão um cara do Maranhão. Caralho. O cara trouxe uma impressora matricial, veio de ônibus do Maranhão e trouxe uma impressora matricial. Excelente. Ou seja, tem maluco de tudo que é jeito aqui. Sempre. A gente fazia esses quizzes que pedia disquete de 3, 1 quarto e tal, essas coisas, a galera aparece, cara. Aqui aparece, de tudo. Então, olha só, mas o que acontece? O que podemos falar de Campus Party para a galera que está vindo aqui a primeira vez? Muito... Eu tenho uma pergunta. Existe, você lembra da Campus B, que eles chamavam? Existe a Campus B. Existe ainda a Campus B? Existe ainda? Tem. Pô, aquilo era maneiro. Oi? Não escutei. Passa cartão agora. Ah, passa pô, aí cartão. Sim, aí sim. Obrigado, tecnologia. Ah, o que é? Campus B, o que que é? Era lá fora que a galera saía pra beber. Ah, e depois vem dar trabalho aqui dentro. E aí vinha dar trabalho aqui dentro, vomitar, etc. O banheiro era aquela loucura. Quem nunca? A gente tinha um amigo, o Pé Shrek,
que ele contava quantas vezes ele cagava na Campus Party e ele tweetava a foto da privada dele. Não, não, gente. E aí é errado. E aí ele era frequentador da Campus B, tomava a Itaipavona gelada a noite inteira. 7 da manhã, tá ele no banheiro, com toda a força e poder, e a galera cuidando e tal. E aí ele ficava tweetando a foto. Essa é a 10ª cagada que eu dou na Campus. Fica a ideia aí pra quem quiser. Eu não repetir. Sei como é que não mataram ele. Fica não. Aí, é pedido, né? Quem quiser Campus. É, ele sabe usar as redes sociais, né? É isso aí, pô. Faz a contagem de banho. Faz um stories e depois faz um álbum no stories. É, exato. Deixa destacado. Mas olha, gente, é muito importante vocês terem em mente todo o conteúdo que vai ter aqui ao redor, cara, que é muito, muito importante. Porque a Campus, ela serve pra tudo. A galera vai sentar aí pra jogar, vai sentar pra zoar, pra ir na Campus B, mas também tem conteúdo, cara, que é em todos os painéis. É muito interessante vocês aproveitarem esse tempo de vocês pra, sabe, se enriquecer. É verdade. O que tiver de palestra de inovação, de robótica, de... Não, e tem uns caras foda, né? Que às vezes tá no meio da galera também. Exato, é, sim. Tem uns caras foda que às vezes tá no disfarçado, assim, né? É, eu trazia... Vocês lembram de uma estátua que eu tinha do Jesus do Lançal? Sim. Eu trazia aqui pra Campus. Depois eu vi um cara tirando foto. Eu vi um senhor tirando foto. Falei, mano, quem que é esse senhorzinho? Não deve nem saber o que tá acontecendo, né? O cara tá tirando foto. Aí eu vi que era um gringo ainda. Falei, porra, o velhinho, gringo, coitado, tirando foto com Jesus, aqui deve ser religioso, né? Aí depois eu descobri que era um dos criadores do Linux, que o cara tava aí e tal, não sabia quem era. É o Mad Dog, não é? Onde, é um barbudo? É, isso. É, ele mesmo. Eu falei, caralho, o cara tá no meio da galera, assim, e o pessoal cagando e tirando foto comigo, e o cara lá e... Sabe? Porra, tinha uns caras... O que aconteceu com aquele não salvo gigante? Eu vendi. Vendeu? Tá pra uma igreja? Tá na Netolândia agora. Aonde? Netoland. Ah. A Netoland comprou. Seria foda. Seria foda. Eu vendo. Você pode mandar entregar lá. Do nada? Do nada. Mas... Bate na porta, deixa e se esconde. Mandei um delivery. Cara, tem 2,80 metros. Né? Jesus de 2,80 e pinta o cabelo de roxo. Porra, imagina Jesus, né? 2,80. Se eu conseguir 1.000 seguidores pra minha igreja, eu pinto o cabelo. Enche ele de abelha. Jesus de Troia. Que horror, cara. Mas do Egito. Aí eu gostei da ideia, viu? Que horror, não. Eu tô não, bonzinho agora. Eu tô bonzinho, eu tô bonzinho. Mas olha só. Parecido com o Felipe Neto, que tá só te olhando estranho, Zé. Desde então, desde que... Peraí, falando... O Jovem Nerd vai ficar com esse papinho de empreendedorismo, vocês não, têm que aproveitar. Eu ia mudar de assunto. Levanta de uma vez e começa. É, não. Eu tenho uma ideia. High stakes. High stakes. Eu quero fazer uma pergunta. Qual é o seu sonho? Qual é o seu objetivo? Tem que fazer uma provocação. Aí joga uma frase em inglês, assim, aleatória, que a galera... Oh. High stakes. Mas tem que trazer leads qualificados para o seu... Não, Azaghal... Exato. Fala aí, cara. O que? É, o que, que você ia falar? Não, eu tô falando para a galera do Novo assumir o conflito. É isso que eu ia fazer. Furado Jovem Nerd? É isso que eu ia fazer. Aproveitem o palco de robótica. Tá lotando robô. De astronomia. Sim, muito bom. Vamos brincar com as baratas ciborgues. Vai ter barata ciborgue, gente. Olha aí, não viu? Foi ideia do Paco Ragaguela, criador da Campus Party. Tem os caras vão botar os eletrodos nas baratas. É assim ao vivo, que começa. É assim que E aí começa. O campuseiro vai controlar com o celular a barata. Legal. Olha, aí tem que ser um E depois eles vão soltar aí pra vocês. É. Não, chega meia-noite e tá os caras no telão vendo o vídeo no pica-pau. O problema do Novo é que a gente não se dá bem em ambiente aberto, assim, porque lá onde a gente grava, a gente pode falar aquelas atrocidades, né? Sem o risco de jogar sujo no palco. Vocês estão se segurando, é isso? Não, aqui tem edição. Né? Não é se segurando, né? Mas é respeito aqui à comunidade nerd, né? Então, eu queria falar do Novo. Ah. Vocês, assim, quando você começou a vir a Campus Party, não tinha Novo ainda. Você não. Ainda tava, né, não salva, aquela coisa. E aí começou a encorpar cada vez mais o negócio, crescer, e vocês partiram pro podcast. Sim. E se tornou um dos podcasts mais influentes hoje da podosfera. Muito obrigado. Então, assim,
Então fala um pouco da ideia inicial, como é que foi construir um podcast no mundo. Cara, o Não Ovo, na verdade, ele começou depois que eu participei do Nerdcast. É, a pergunta certa é, como foi a sua ideia de copiar o Nerdcast? Eu vi o Nerdcast e falei... A primeira coisa foi contratar um gordo. Que também resolveu emagrecer. Aí pra... É, pois é, mas tem que seguir. Caralho. Tá acabando original o gordo na internet. Caralho. Eu tô revoltado. Original. Isso é um tema que você podia tocar agora. Aproveitar que aqui é um ambiente que tem gordo. Muito... Tá acabando o gordo na internet. Tá acabando o gordo no Brasil, cara. Tá, não acabando. Pode deixar acabar. Cara, daqui a pouco eu vou ser o maior gordo do Brasil, cara. Aí é difícil. Também errado. Aí é difícil. Só que isso... Gordo. Cara, não tem mais gordo. Tá todo mundo fazendo operação. Ah, nós somos gordos ainda, assim, só pra deixar... Não, mas na cauda longa, Zagão. Na cauda longa. Na cauda longa, vai virar outra pessoa. Tá acabando. Isso é um grande problema, porque na televisão também começou a acabar o gordo. Leandro Hassum virou uma bolacha lá, sei lá que porra que é. O Leandrinho, né? Tá sarado, mano. Virou e acabou a graça também. É, Leandro Hassum, quem mais que tinha? André Marques. Todos os gols da televisão começaram a sumir. Faustop. É... Só tem um. Faustão. Não, Faustão é Jô Soares. Faustão é resistência. Não. Não, ele fez operação. Ele puxou tudo pra cabeça. Ele tá gordão de novo. É que o Faustão, ele fez uma operação pra parecer uma coxinha. É uma operação que tá à frente do tempo ainda. É uma coxinha com pernas, né? E aí tá acabando esse negócio. Entendeu? Existem poucos ainda que é a resistência. Porém, o fast food continua. Quem é que vai fazer publicidade? Tem aí um mercado, entendeu? A se explorar. Então, toda publicidade fast food é com gente magra. O que é o grande errado. Eu acho muito errado isso. Refrigerante muito gasoso. Ele não quer um... Mas é a realidade... Que é o magrinho, ele quer o Christian Figueiredo. Ele quer o Castanhari jantando no Natal, todos jovens. Todos juntos. Não é? Cumprimentando o urso. Eles querem fotografia do André Pili. Abraçando o urso polar. Abraçando o urso com o Cossielo. É isso que eles não querem, a gente. Os velhos. É verdade. Os dentes amarelos de tomar refrigerante a vida. É porque o gordo é a consequência, eles não querem mostrar a consequência. Eles não querem a consequência, é o antes. É. Basicamente, ó, se você comer muito McDonald's, você vai ficar igual a gente! É. Estamos aqui fechados ao vivo, né? Não, eu acho que ainda tem um espaço forte aí. Mas enfim, respondendo a sua pergunta, que o Azaghal não deixou, que ele é desse tipo de pessoa. Eu participei do Nerdcast, participei do MRG, participei de um monte de podcast aí, e né, contando aquelas histórias lá malucas, e eu vi que o Nerdcast teve uma repercussão legal, né? Teve bastante download aquele ano, esse episódio aí. E aí, todo lugar que eu ia, a galera ficava perguntando, e aquela história do Nerdcast e tal, por que você não cria um podcast? Eu falei, porra, pode crer, porém eu não sou nerd, né? Pode crer. Porém eu não sou nerd esse o suficiente para ter um podcast. Mesmo. Porque a visão que quer é a galera nerd, né? Fazendo negócio, o pessoal tinha que ser mais cabeça. Eu falei, eu não sou esse tipo de pessoa. Eu sou meio retardado, como é que eu vou fazer um podcast, né? Já nem sei baixar um podcast, como é que eu vou fazer um... É meio complexo o negócio, né? E aí eu resolvi... Cacete, quem é que tá fazendo isso? E aí eu resolvi criar o podcast depois de alguns anos, e aí há dois anos, completou dois anos agora, a gente fez o Não Ovo. A gente saiu na lista da Apple agora dos revelações de podcast e tudo mais. Cara, tá indo bem. Vocês participaram com a gente agora no final de ano. Foi meio complexo, né? O que vocês acharam? O final foi ruim? Ruim. Cara, teu microfone acho que tá falhando, cara. Tá falhando? Alô? Teste. Tá, né? Alô, vocês estão me ouvindo? É. Não estão ouvindo? Eu tô ouvindo. Não, mas às vezes ele dá umas falhadas, assim. Eu tô ouvindo as... Não, mentira. Pau no cu do Jovem Nerd. Agora foi. Aí funciona. Sabia. Com respeito. O que você achou do final? Ele foi ruim o final? Foi meio. A gente se desentendeu, né? Assim, na edição cortaram, mas a gente se desentendeu. Foi... Eu não...
Ah, não vamos falar disso. Vamos... Ficou tudo bem. Águas passadas. Águas passadas. Aí tem que se unir, Jovenete. É, na podesfera, na podesfera. Tem que se unir, porque nós somos a resistência na internet aí. É. Tu já entrou numa banheira de chocolate? Jamais. Então, nós somos a resistência do negócio. Só, eu vou confessar uma parada. Sabe que eu tinha vontade? Não de fazer um vídeo, mas eu sempre tive vontade de entrar numa banheira de mel. De quê? Mel. Mel. De mel? Mel? Mel. Mas que fetiche é esse? Do nada. Eu sempre achei maneiro. Mas eu nunca entrei. Talvez nunca entre, que é mel pra caralho, né? E se tiver uma surpresa, assim? Uma surpresa no mel? Uma abelha? Não. Seria uma surpresa. Que surpresa. Não, eu vou na tua casa e deixo uma banheira de mel lá. Você entraria, assim, do nada? Se tivesse? Tivesse lá, assim. Existe uma... Se não tivesse numa câmera registrando... Não, vai ter. Então não. Eu não quero me rebaixar esse nível. Você só quer entrar numa banheira de mel? É, uma coisa pessoal. Nem tudo na vida a gente precisa registrar. Você... É. Eu bem. Só tô aqui compartilhando. Eu não vou lembra? Fazer. Jamais você, farei. Vocês viram um filme chamado Patch Adams? Filme do Robin Williams. Não. Ele era o médico. Tu nunca viu? Não. Ele é a história real do médico que era palhaço e tal, não sei o quê. E aí, ele começa a... Ele melhorava a qualidade de vida dos pacientes. Certo. Ele era o médico humano, entendeu? Então, ele realizava o desejo das pessoas. O que você quer? As pessoas estavam terminais e tal. Aí tinha uma velhinha, fala assim, esse filme, sei lá, de 2001, ou antes. Aí tinha uma velhinha, fala assim, o meu sonho era... mergulhar numa piscina de macarrão. Aí um dia, no filme... Isso é um filme, tá? Chamava um dia ele faz uma piscina de macarrão e... Uma piscina de cup noodles, aí fica a dica. É. E aí ela... Fica pro cup noodles que tá por aí, inclusive. A velhinha entra na piscina e isso é tipo um ponto alto do filme. Ela queria ser um júnior. Que ele fez a piscina de macarrão. Olha só. E olha só que engraçado. Olha não isso, era uma coisa... Você já pensou engraçada, na... Tem a parte engraçada, deixa ele contar. Era uma coisa de filme. Tipo assim, olha, um filme. Sim. Fizeram isso num filme. Coisa absurda que ninguém jamais faria. Eles não sabiam que o YouTube estava que o futuro vindo. Ia ser isso. Isso ia ser padrão. Meu. Olha isso. Aqui. Você já imaginou saiu? Estar num painel da Campus Party falando que queria entrar numa banheira de mel? É, exato. Esse painel não está com o menor sentido. Não. Então, vamos aproveitar que a gente combinou. Pode entrar, banheiro de mel! Eu tenho uma sugestão. Ia ser irado, porque nunca mais eu tirar as formigas daqui. Jamais. Caralho, ia ser maneiraço. Eu tenho uma sugestão para a gente fazer aqui, se todos Fala. Concordarem, obviamente. Não. É, eu tenho certeza que já responderam todas as perguntas possíveis do... Por exemplo, perguntas criativas como surgiu o Jovem Nerd. Não sei se você já respondeu. O que é ser nerd? O que é ser nerd? O que é ser nerd? Qual o limite da nerdice? É. Como ganhar dinheiro na internet? Já responderam essa? Monetização. Então, eu acho que a gente também tá meio acostumado a responder muitas perguntas. Verdade. Então, de repente, a gente abrir esse painel, ao invés da gente falar groselha aqui, a gente responder as coisas sim. da galera. Vamos lá. Já diretamente. Olha. Porém, tem que ser perguntas que a gente não escute todo dia. É. Você tem que coisas ser... novas. Se a pergunta for ruim, a gente pula. Isso. Tem que ser uma pergunta... Tem microfone pra galera? Tem microfone? Cara, eu acho que não tem nem pra gente. Você pensa assim. Isso são coisas que o nosso editor não corta e que aqui também não tem como. Aí, imagina assim, Afonso vai... ó, pensa assim, uma pergunta que provavelmente esses caras nunca ouviram na vida. Exatamente. Nossa senhora. Uma pergunta que nunca fizeram. Lá vem, você tá pedindo, né? Guilherme Afonso fazendo trabalho comunitário, hein, Guilherme? Boa noite. Boa noite. É, vocês preferem chupar um sorvete com gosto de pinto ou chupar um pinto com gosto de sorvete? Essa pergunta é pro Luigi. Cadê? Eu prefiro chupar o meu pinto. Eu fiz bariátrica, eu não posso. Vai conseguir! Não desista! Olha, eu tenho que falar. Né, foi boa, foi boa. O Luigi, ele tem essa. Posso falar essas coisas com a Campus Party, né? Pode, né, cara? Cara, são 11 horas da noite já. Pô, tá liberado. O Luigi ainda tem essa. Eu vou fazer uma. Ó, Luigi. Não. Agora. Não. Puta, se fudeu agora. Agora vai ser a verdade. Agora sim, a verdade do Não Ovo vai acontecer agora. Mas tem que desligar a câmera pro pessoal depois. Não, foda-se. Vai. Chega da censura do Jovem Nerd. Não vai ter mais censura.
O negócio é o seguinte, a gente tem uma discussão do Novo muito séria, que a gente perguntou, inclusive, para eles, que é se você tivesse... Desculpa, Carla. Se tivesse a possibilidade... Não. De berinjela. Berinjela. Hã? Que? Chamar... Berinjela? É. Ah, tá. Se você tivesse a oportunidade de chupar o próprio pau... Fala berinjela. Fala pau. O próprio cacete. Fala se... emoji. Aproveita a sua última Campus você... Party. Aproveita, fala. Eu já tive umas cinco últimas. Fala o que você tem pra falar. Eu já tive umas cinco últimas Campus Party. Se você tivesse a possibilidade de chupar o próprio pau, você chuparia sim ou não? E essa... Aí, ó. Sincero. É isso daqui que o Brasil precisa. Sinceridade. Entendeu? Verdade. E é uma discussão complexa isso. Não é complexa. Porra, não é complexa. Todo mundo chuparia. E o Luigi defende que sim, eu defendo que não. E eu quero fazer a pergunta, inclusive às mulheres. As mulheres que não têm pau, algumas devem ter. Hoje em dia. Tem, hoje em dia. As que não tiver, imagina aí, né? Pô, será que eu faria isso? Então imagina, eu vou fazer uma pergunta. Quem chuparia o próprio pau? Levante a mão nesse momento. Ó, os coisas. Todo mundo ia. Isso é vergonha. Quem não chuparia o próprio pau? Ah, que papinho. É legal que 90% não se não respondeu. O trabalho que dá pra convencer outra pessoa a fazer isso. Se você pudesse se poupar desse trabalho, é óbvio que você se pouparia. Eu sou contra isso aí. Não pode em público, em casa pode. Em público. Tá lá de boa. Cara, no cinema. Cara, jogando Counter-Strike na campus. Tem que ter o mínimo de respeito, pô. Feito o cinema que a cadeira reclina, né? Porra, mano. Fala no banho, coisa, no né? banho e tal. No banho, em público? Não. No chafariz? Na praça da Sé? No banho da campus, não. No banho de casa, sim. No banho da campus. No banho da campus. Aí é explicado porque ninguém toma banho na campus, caralho. Hoje vai ter um cara tentando. Vocês podem ir no banheiro... Mas vai. Às 3h33. Vai botar o chuveiro nas costas pra ver se empurra, né? Se vê alguém inclinado, pode saber que vamos, tá vamos criar uma lenda aqui na campus. Se você, ó, for no banheiro da campus, apagar as luzes, abrir a torneira 3 vezes e falar Luigi no espelho 3 vezes, aparece um cara chupando o pop-pop. Mas o tamanho da barra. Dependendo do tamanho da barra. Alô? Alô? Fala aqui, ó. Fala aqui, ó. Dependendo do tamanho da barraca que a pessoa estiver dormindo, ela pode conseguir. Pode é. Mais alguma questão por aí? Por um instante eu achei que o Azaghal ia falar dependendo do tamanho da barraca que o cara armar, ele consegue. Eu também. Achei que você ia falar isso. Essa pergunta, essa questão primordial do novo. Ela já foi feita por Kim de Bengala? Não foi feita, mas é uma ótima ideia. Não é? Tem que fazer pro Marilyn Manson, que tirou as costelas. Dizem que pra isso. Porque tu é parça do Kim de Bengala. Sou parça. Por que tu não pergunta isso pra ele? Porque eu tenho medo dele. Eu já fui comer pizza com ele. E ele pediu uma pizza de calabresa. É verdade. Ele vai... Se eu perguntar isso, ele vai mandar eu chupar o pau dele. É. Esse cara, ele é perigoso de verdade. Então, melhor não. Próxima pergunta aí. Cadê? Oi. Oi. Meu irmão pediu pra perguntar pro Cíntia. É igual o Altas Horas aqui. É igual o Altas Horas. Ele vai gravar Não Ovo com MRG. Não Ovo com MRG? Isso. Cara, pergunta eu acho... fraca, pediu não. Pra você mandar não. Um beijão pra ele. Pergunta fraca. Não, MRG. É que é fraca. Quem é maior, MRG ou Jovem Nerd? MRG. Olha, o cara é humilde, né? Político, um político nato. Jovem Nerd presidente. Cara, MRG. MRG. Eu acho que dá pra gravar, sim. Vou falar com... É que vocês têm essa Alonso. Vou falar com Alonso. Vocês têm essa parada de só gravar ao vivo. É, pois é. Então vocês têm que pegar lá, o MRG em São Paulo. É mais complexo. Verdade. É porque daí, no ao vivo, não dá pra escapar. Não dá. Aí eu pergunto, Azaghal, você chuparia o pau desse? Não... não dá. Não dá pra editar, dá pra fazer feitinho. Não dá. Aí vai, é por isso. Mas fala pro teu irmão aí que em breve, gostei da ideia, em breve.
Pra sua pergunta aí. Fraca pergunta. É depois lá no... passar pra dele, pra essa, realmente. E aí, cara? Então, depois da bariátrica, você ainda pode chamar o negócio de gordinho? Hã? Como é que é? Depois da bariátrica, ainda pode chamar o negócio de gordinho? É que a gente tem um apelido, a gente não, pra não falar pinto nas coisas, a gente fala gordinha. Gordinha. É. Eu tenho uma pergunta também pra vocês sobre isso. Você já não, cara, não tem um mês. Vocês já não estão de saco cheio de falar sobre bariátrica? Não, tem 3 meses já. Então, mas não, mesmo assim... Ah, tá. Normal. Eu sabia que ia rolar isso. Mas, tipo, tá 24 horas sobre bariátrica. Ah, é, ok. Mas é aquela teoria... Eu tava, antes de fazer, eu tinha essa curiosidade. Eu ficava perguntando para as pessoas que tinham feito. E eu já falava assim, desculpa, tô tirando saco aí. Os caras, não, fala aí e tal. O cara gosta também de explicar, eu acho. É legal você passar a informação pra frente. Você tá então, incentivando... Não. Todo mundo que tem mais de 92 quilos... Pessoa tem que ir no seu médico e conversar com seu médico. Eu não vou decidir porra chato, nenhuma. Chato, próxima pergunta. Chato de... Vai. Bom, fica registrado aí em vídeo que o Jovem Nerd falou pra todo mundo fazer bariátrica. Não. Não precisa consultar o médico. Vê no YouTube como é que Inclusive, quem é muito magro. Quem é muito magro... Tá... Vê o tutorial no YouTube e faz. Aí, lá atrás. Uma clássica você tá louco. Polêmica. Se Oi? Sua mãe trocasse de corpo com a sua namorada e você precisasse comer Puta uma delas... Merda. Ótimo. A ideia idiota que eu tive. Sem fugir. Vou repetir para se todo mundo não viu, para ficar registrado na câmera. Repete você que você tá com o microfone bom. Sim. Se a sua mãe, Cid, trocasse de corpo... Não, porque eu... Começa de lá. Trocasse de corpo com a sua namorada. E você tivesse que fazer... Minha namorada tá aqui, velho. Sexo com uma delas. Qual seria a sua opção? Você é uma pessoa visual ou mais imaginativa? Mais sentimento ou mais pressão? Cara, eu tô me sentindo muito pressionado agora. Quanto mais aprofundar nessa pergunta... Se minha namorada trocasse de corpo com a minha mãe. Isso. Nossa. E as duas assim, uma em cada quarto esperando você. Não. Me esperando? Como assim me esperando? Vem, Cid, você tem que escolher. Tem que escolher. O destino da nação. Cara, eu... Puta merda. Senão o Dr. Ray vai transar com o Bolsonaro e o filho deles vai ser presidente. Eu escolhi. E eu não sou desse que o Luigi fica fugindo dessas perguntas. Não, eu já achei a fuga. Eu falo, eu botava um óculos na minha mãe, sabe? Ele começa a fugir das coisas. Ele não falou em penetração. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha aí. Já começa. Ele não falou em penetração. Eu vou ser direto. Eu transaria com a minha mãe. Com a sua mãe? Não. Eu falei errado. Eu transaria com a minha namorada no corpo da minha mãe. Nossa. Essa, isso aí... É nossa, como se a outra opção fosse normal. Não, Exato. Porque a outra... Porra! Isso aí é impossible situation. Não, porque pelo menos é a alma da minha namorada. Agora, eu vou incrementar. Aí eu fecho o olhinho. Ah. Se a sua namorada trocar de corpo com o seu pai. Oh. Não, mas daí é sacanagem. Com bigode branco. Não, bigode galego. Hálito de tortilha. Não. Mas é só namorada. Nossa, aí não dá, né? Não, isso aí eu vou pular isso aí. O que você faria, Brian? Com teu pai? Não! Com meu pai, não, cara! Ah, que bom! Eu achei que era um vídeo, eu fiquei assustadíssimo. Você transaria com meu pai no corpo da minha namorada? Estamos chegando lá. Próxima quase... pergunta. Próxima, vamos, roda. Tá quase vindo aquela bengala gigante puxando a gente pra fora do palco.
Daqui a pouco chega o Francesco aí, vai ver o negócio dele. Ai, ai. Ah, mas eu sei mais história do Francesco. Tem que... Então, foi, falhou o microfone e cortou. A ideia é da Campus Party. Onde o Guilherme tá indo pegar uma pergunta, velho? É o cara inclusivo. Caralho. É o cara millennial. É 2018. Olha lá, chega lá, millennial fala, esqueci. Oi. Cadê? Ela desistiu. Gente, meninas. É, eu sou a Camila e, tipo, campuseiro que é campuseiro sabe que existe as lendas da Rua K. Eu queria saber se já chegou em vocês. As lendas da Rua K. Lendas da Rua K. Parece nome de filme, né? Nunca ouvi falar. Tem isso? O que é a Rua K? Vocês, todo mundo sabe o que é isso? O que é a lenda da Rua K? Alguém sabe? Tem um cara explicando aqui, ó. É o quê? É onde a galera vai... Ué, mas tem um monte de barraca aqui, vai pra lá, pra quê? Não. Alguém... Ah, a Rua K, onde fica a barraca? Ah, do jeito que ela falou, achei que ficava tá bem lá da, da consolação ali na esquerda. Peraí, peraí, deixa eu ver se eu entendi. As galeras transam na Campus Party, é isso? É essa a parada linda? Ah, você não quer, não sabia. Não! Não acredito! Pessoas transam! Não é possível! Se você pudesse transar com meu pai numa barraca. Chupando o próprio pau. E qual o tamanho do sítio do corpo do... Rua K, é isso? Mas é dentro da barraca, espero, né? Não é do lado de fora. Não, peraí. Alguém lembra o que era? Tem várias ruas e uma delas é a K. Tem alguma... Mas é a... isso. Não, peraí. A Rua K é K. Tipo a rua dos motéis, das barracas? É exato, é isso? As barracas têm neon, é isso? Ah, a barraca tem... com sauna, com música VIP. Luz negra. Aí a galera da Rua K aluga a barraca? É isso? Tem cascata na sauna. Não, na barraca, não. Tem a barraca do barraco. Imagina que nojento, você aluga uma barraca pro campuseiro transar. Não, mas é que a Rua K parece que é a rua... Mas, pera, eu não tô entendendo. Alguém explica. Alguém tem um campuseiro profissional aí, pô? Alô? Quem quer explicar? A Rua K é uma rua das barracas. Você. Tudo pá, pá, pá aí. A Rua K é onde tudo acontece. Ninguém, o bicho pega lá. Mas aí, peraí, o sorteio. Você não explicou nada. Explicou. É. A barraca não. Eu não sei. A barraca não. Passa o microfone, cacete. Vem cá. Eu não sei nem daqui, eu sou do Rio de Janeiro. Você não é sorteado a barraca que você vai ficar? O cara procurou na Wikipedia. É. Um segundo, deixa eu encontrar aqui. Tem um post no Facebook que está escrito. Quero agradecer ao pessoal que passou uma meia hora fudendo gostoso na fila K, agora à tarde, atrás da minha barraca. Agradeço porque eu perdi o horário dormindo e vocês me acordaram. Gratidão. Ah. Essa barraca, digamos que fede a hormônios. É uma barraca só? É uma barraca. Não, essa fila. Essa para. Entendi. Mas aí vem cá, as pessoas não são sorteadas o endereço da barraca? Não sorteio? Aí você olha assim, K. Aí você, é obrigado a transar. Vou ter que transar. Que saco! Eu vim aqui pra jogar LOL! Mas olha só, eu acho. Ô mãe, traz camisinha! Eu acho que é assim ainda, mas antigamente era proibido transar na Campus Party. Acho que ainda é. Porque... Ainda é? Ainda é, rapaz. Mas como é que você vai proibir de transar? Sei, o Paco e o Francisco ficam com lanterninha atrás da galera. Não sei. Tem a barata, bota a barata drone. É barata. Aí, ó, a cyber barata. A cyber barata serve pra isso. Fica só com a câmerazinha, cyber câmerazinha. Olha só. Essa aí é a verdadeira Campus B, amigo. Essa é a verdadeira Campus B. A gente tá desvendando coisas aqui que nunca nenhum painel falou. 10, 11 anos. Pare. 11 anos, ninguém tocou nesse assunto. Exatamente. Datas, drones. Falaram que o tempo tá acabando, mais uma pergunta aí. O tempo tá acabando, pelo amor de Deus. Espera assim, ó. Acabou uma hora antes. Acaba essa loucura. E até 10h45 cortaram a gente para antes. Vai. Eu queria saber se vocês estão deixando um Jovem Nerd perto de cachorro depois do Nerdcast RPG. Piadinha interna, gente. Fraca. Próximo, vamos dar oportunidade para alguém melhor. Foi fraco. Seja bom. Seja demais.
Vai lá. Foi longe de novo, tem que ser uma pergunta muito boa. E aí, galera, pergunta pra galera do Não Ovo. Eu queria saber quando é que vocês vão convidar o Izzy Nobre e o Felipe Neto. Tô indo, que é pra galera do Não Ovo. Falou, cara. Falou Izzy Nobre. Vocês se repararam? Eu tô todo molhado com essa Vocês repararam que tinha uma câmera 360 aqui, quando a gente começou a falar as coisas, retiraram. Tiraram. Aí o streaming, não entenderam nada. Cara, quando é que a gente vai chamar o Izzy Nobre? A gente participou num painel, onde foi eu, Brian? Foi no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, foi Não Ovo, junto com o pessoal do 99 Vidas e tal, foi bem bacana e tal. O Izzy Nobre, eu tenho medo de falar o nome dele, que ele fica bravo quando eu falo o nome dele. Então eu tenho medo de falar o nome dele, que às vezes ele fica meio nervoso. Mas, cara, ele é o maior influenciador, terceiro maior influenciador, não, quarto. Quarto maior influenciador brasileiro que mora no Canadá. Quem é o primeiro, Luísa? Primeiro é o Leon. Ah, o Leon, sim. Segundo é a mulher do Leon. Claro. E o BRKS? O terceiro. Ah, ele tá de... É o quinto, então, Izzy Nobre. Porque tem aquele cara. Qual é o nome daquele cara? Carlinhos Troll, né? Do Canadá também? Não, esse é o Orlando. Então ele subiu uma posição. Quarto. Batei. Tem a Luísa. Não, pior que eu brinco com o Izzy Nobre, ele fica nervoso no Twitter. Tem a Luísa também. Quinto. Então, seria legal, mas ele tem que vir pro Brasil, né? Porque a gente só faz pessoalmente, né? Seria legal também, porque teve. Foi numa Campus Party que tretou. Então, é por isso que ele tá perguntando isso. Foi numa Campus Party. Campus Party do ano passado, o Izzy Nobre brigou com o Igor aqui, ó. Isso. Os dois quase saíram na porrada, só não saíram porque o Igor sai na porrada, o menino. Menino quebra no meio. O Igor subiu na barata drone e foi embora. Então, subiram teve uma... sua mãe, aquele otário. Teve uma briga aí ano passado, mas acho que já tá tudo certo, Igor? Chato pra caralho, né? Então, não tá tudo certo, então... Não sei. Se ele vai vir essa Campus Party, alguém sabe se ele vai vir? Não, só a gente promoveu um encontro secreto. Mas eu não sei se vai rolar. Então, se ele tiver aí... Foi uma pergunta polêmica, não foi assim, maneira pro final de filme, né? Não, eu acho que dá tempo pra mais uma. Explosão no fundo. Pra caprichar. Dá tempo pra mais uma. Ó, tem um cara ali que ele tá assim, ó. Eu trouxe de casa a minha pergunta. O que vai acontecer quando a gente sair daqui também? O que vai ter agora? Vai ter show? Voar cá? O que você... não vai ter nada. Aquele cara de preto ali, ó. Campus B. Comer pizza frita, de preto, cerveja ele é. Levanta, shopping. Levanta. Ele sabe que é com ele mesmo. R$10 a latinha de cerveja. Porra, gente. Pelo amor de Deus. Opa, boa noite. Ah. Supondo que, por azar, vocês não caíram na rua cá e pra satisfazer tem que chuprar o próprio pau, vocês cospem ou engolem? Cara... Virou bagunça. Virou bagunça. Virou bagunça. Tá redundante. É outra pergunta. Vamos passar. É outra pergunta. Gente. O Luigi tá pensando, né? Aí já virou bagunça. Aí é que a gente não volta. Ó, eu já fiz Campus Party aqui. Já fiz um painel que deu uma confusão, mano. Que foi quando a gente fez o teste de fidelidade online. Caraca, pode escrever. Eu acho que eu contei no Nerdcast essa história. Uhum. Tem uma confusão absurda. Eu falei, nunca mais vão me chamar na Campus Party. Aí, por sorte, me chamaram. Aí fiz um outro painel aqui uma vez. O que foi? Do que a gente matou o Seu Barriga. Que deu uma zona aqui também, uma puta confusão, fake news. Aí eu falei, nunca vão chamar. Agora chegou esse painel, que era pra ser simples. Não. Esse painel aqui era o encontro do Não Ovo com o Nerdcast. O que eles esperavam? Ah, mas sei lá, né, mano? O Jovem Nerd não trouxe nem toalha pra usar os panos quentes dele? Era isso que eles queriam, cara. Queriam achei inferno, que a gente ia caos. Falar qual a marca do microfone que a gente usa. Ah, mas não é microfone. Se você surpresa pudesse chupar seu próprio microfone. Onde você seu podcast? Vai lá, quem é? Pergunta. Agora é a última. Bombástica, sim. Ali também fim. Tem. Se for ruim, tem uma outra ali. Ali, ó. A menina ali. Ali. Ih, ela tá discutindo. Ela tá assim... É que a gente tá decidindo qual pergunta, mas... Ô, louco, qual pergunta? Tem mais de uma. Não, mas a primeira é... Se o pato perder a pata, ele fica... Puta merda. Próxima pergunta. Ali, ó. Ali.
Se o pato perder a pata... Ali, ó, o divinho ali, divinho. Isso que tinha duas, escolher a melhor. Alô. Eu queria saber, assim como fizeram no Teoria Não Ovo do Megazord de Políticos, eu quero saber qual parte do Megazord de podcasts vai ser o Não Ovo e o Nerdcast. Qual parte? É uma pergunta complexa. Cabeça, o braço, o tronco. Eu tomei o Luiz de Branco. É uma pergunta muito complexa. Ela envolve a anatomia de Megazords e podcasters. O que seria... Eu não entendi. Se a gente fosse se juntar... Um Megazord podcast. Um Megazord, que parte cada um seria? É isso? É, tipo, que parte seria o Nerdcast e Não Ovo no Megazord podcast. Que pergunta completa. Quem é a pessoa mais inteligente? Valeu, valeu como última pergunta, eu passo. Boa. Quem é o cara mais inteligente daqui do... Eu acho que é o Igor. É o Igor. O Igor. É o sério. O Igor então, qual foi a pergunta mesmo? Ele fez... Ah, então esse é... É o Megazord. O Megazord. Esse, o Igor esse... seria o cérebro, obviamente. Com os ouvidos. Eu seria um pinto. É uma... Eu sou... Porque tem que ser grande, né? O pinto do Megazord. Você seria o Luigi seria o pênis e a boca. Você. E o abdômen, que é pra ficar... Ah, e o bom que daí, quem que ia ser a boca? Eu também? É. Como é robô, eu posso simplesmente desencaixar. Aí. Problema resolvido. Pronto, não precisa mais. Tu vai ter que falar. Tua cabeça já não fica em cima dos ombros, é isso que você tá dizendo? É, não, tira a cabeça, desencaixa. É um robô. Mas você pode desencaixar embaixo também e ficar com o pirulito. Pô, mais fácil! Eu não pensei, mas é que aqui dá agonia. E aí você pode transformar num apito. É que dá agonia mexer assim, tipo, tirar. Dá agonia mexer. Na agonia, a cabeça não dá nada. Você mas vamos saber que o futuro é isso, né? O quê? É o pinto que rosqueia. É o futuro da ciência, isso aí. É, é o futuro disso? Da Rua tipo K. Implante. É, vira uma Shable, é real. Oi? Uma Shable. Uma Shable? Vira uma Shable. É uma... É o pinto que descobre... Por exemplo, você tá... Top high stakes. Não, você tá jogando LOL há 12 horas. Você não pode sair. Tua mãe chega lá e fala, ah, filho, toma banho. Você fala, não posso. Não, pô, você tá fedido. Você desrosqueia o teu pinto. Entrega pra tua então mãe. Lava, então. Tá achando ruim, lava. E ela dá uma lavada na pia, junto com a louça. Depois ela devolve. Mas o saco vai junto? Não, você desrosqueia o aparelho inteiro ali. Ah. É o futuro. Porque se fosse só o pinto é fácil, mas o saco ele já vai ficar... Sabe qual é? Não, o cara não vai a ter... rosca você já tem um problema. O cara não tem perspectiva de ter filho. Pra que ele vai querer um saco? Já manda ele tirar. Vai tirar e vai falar, leva. É. Leva. Aí, por exemplo... Deixa vende. No freezer. Vende. Deixa no freezer. Não, gente, isso que eu tô falando é um negócio muito sério. A gente tá num... evento de tecnologia, então é bom a gente sempre falar coisas à frente. O pessoal da Rua K já pode começar a trabalhar nisso hoje. É, a galera que monta startup, aí, é mentes brilhantes, entendeu? É. Começa a se juntar nessa ideia. Porque, por exemplo, aí o teu pau é pequeno. Você aluga um, vai numa loja de pinto, aluga um maior. 2 centímetros? É tipo capinha pra celular. Rosqueia o outro, tipo capinha. Ah, em cima? É. Você já bota, dá uma rosqueada em outro... E aí você pode comprar acessórios como luz. Sim. Luz vermelha. Chama Rudolf. Tá na ponta. Você pode colocar acessórios. Você pode então esse é o futuro. Legal. Né? Legal. Pode o quê? Colocar spinner também. Spinner. É, porque daí fica interessante, né? Colocar o spinner. Vibrocall, pode ter Vibrocall. Então, por favor, galera Campus Party, isso aqui é um evento sério, é um evento de tecnologia. Galera de robótica. Galera de robótica. Automação, inteligência. Não, pessoal de robótica. Inteligência artificial. É, não sei se você considera uma inteligência. É. Mas vamos se juntar. Que não tem aí. Que negócio. Baixo. Eita. Alô? Tem aquele negócio de o homem que pensa com a cabeça de baixo? Se ela tiver inteligência artificial, acaba com esse preconceito. Pronto, resolvido. Maravilhoso. Vamos com esse preconceito. Com essa lição para o futuro boa. Que nós estamos deixando aqui, vamos encerrar esse painel. Muito obrigado, Jovem Nerd No Ovo aí. Parabéns. E muito obrigado, Campus Party, por confiar na gente. Desculpa qualquer coisa. Desculpa, né? Pela última vez. É, pedimos perdão pelo vacilo. Ai, ai. E eu vou fazer um negócio que eu nunca faço, eu sempre esqueço. Tirar a gente do palco, a galera. Nunca aconteceu isso. Eu vou fazer um... Vou fazer um stories aqui que eu sempre esqueço. Então dá um berro, levanta os dois braços, porque parece que tem o dobro de pessoas, entendeu? É, exato. Então vamos lá. 3, 2, 1... Sim, é bem! Tarde aqui na Campus Party, meus amigos! Sensacional! Você tá bem, Jovem? Tudo bem. Tá, tudo bem. Ah, beleza. Eu achei que você tava passando mal. Eu tava só feliz.
Valeu, galera! Valeu, pessoal. Valeu, valeu. Vai ter a foto oficial aqui, é isso? Gui, vem aqui. Guilherme Afonso, Gui. Vem até aqui. Levanta a mão aí, cara. Levanta a mão aí. O outro levantou a cadeira, gostei, boa. É pose de... Equivale a quatro braços. Valeu, valeu, obrigadão, obrigadão. Obrigado, prova e a vitela, excelente. Faz uma... Alguém paga a nossa fiança? Pessoal, seguinte, eles vão tirar foto aqui na lateral do palco. Vai ser a foto conjunta, então Jovem Nerd e Não Ovo, tá? Todo mundo junto. A gente vai fazer uma hora de sessão de fotos. Então vamos todo mundo tentar ser rápido para dar tempo de tirar com todo mundo, tá? Sem fotos, sem foto para mãe, sem vídeo, sem ligação, tá? Tá?